Você joga CSGO e tem vontade de ter muitas skins? Então venha conhecer o Keydrop, o maior e melhor site de skins CSGO. Lá você pode abrir caixas por um valor muito mais baixo e garantir sua primeira faquinha no CS. Além disso, mensalmente eu sorteio facas e skins para quem depositar com o cupom CSR e preencher o formulário da descrição. Então deposite agora mesmo com o cupom CSR e deixe seu inventário do CSGO muito mais completo. Talk about my one taps. O Yuri, impossível, irmão. Impossível, assim, pra você pegar a faca, vou ser bem sincero, você tem que estar no primeiro dia do farm, sendo sub desde o primeiro dia, durante os 4 meses, pra no final você pegar. Imagina, tem um monte de sub, ainda tem um pessoal que faz donate, que ganha mais ponto. É impossível, impossível você pegar a faca. Dá pra você pegar algum item ainda. Porta, matou de baixo? Tem mais porta. Vem bem então essa, Cia. Você tem com kit aí, eu tô sem nada. Fazer a mole já de começa. Beleza. Bora. Entrou a porta morto. Vou lá fora, viu? Porta, três portas. Cheguei Spider Space. Com você. Tô com você. Ah, tô. Não tava. Volta a porta. Tá dentro. Guarda essa flash aí. Guardei a flash. Pode ter vermelho já. Banga vermelho. Tô aqui na puca. Vou bangar. É. Montanha. Caiu. Smoke. 10 de HP lá no, na smoke. Traz vermelho. Okay. Abre o porta. É smoke, João. Peguei atrás vermelho, agora com saída, sem saída ali. E atrás vermelho também. Tem outra flash? Não, né? Mais um metal. Ah, tá ali, traz vermelho ainda e um Nilba. Sim. C4 metal, João. Ele vazou pro meu. É dessa trocação, velho. Boa. Peguei outro fora. Tá meio louco com a C4. Chegando, João. Mano, levou a gás parado. Correu lá. Boa. 4K? 4K. Volta então. Já foi, acho. É, um drop ali já. Pode ser. Valeu. Segurar as mãos de seu. Eu tô segurando de cima da azul, ficar de 4x1 lá é muito bom. Vou indo até, velho. Sem pensar em. Tô só no BS. Apagaram B, galera, rush B, morri. Morri não, tô vivo. Pode descer. Toma HS, Cat. Beleza, CA, que beleza, CA. Ah, moleque, valoriza. Valoriza. Vamos tomar uma pra você e depois você renova essa mão. Apagaram o B. Puxaram o B. Tá. Fica vivo. Fiquei vivo. Desceu com o meu smoke. Tem um rampa ainda. Dois rampas. Um vidro morto. Guys. Pegou. Tava aqui, ele carregou aqui, dupla. Já tá no J, guys. Chegando. Pode ter subido dupla. Não, dupla não. Eu tô com você. Mas a porta que abriu não foi você, foi o cara. Você já tá aqui. Não, tá embaixo, tá no bomb. Pô, eu tava na tela do C ali, eu falei, velho. Foi o cara que abriu essa porta, velho. Foi o cara. Eles querem acelerar B, hein. Vou passar essa frente rápida aqui fora. Eu ajudo bangando, banguei uma longa. Nada forte. É B. Tô com você. Tá, tem. Matei um. Mais um. Mais dois. Já desceram B? Uhum, direita é minha. Só pode descer B, não pode subir cat. Rampa é minha, direita. Tá. Ah, vamos abrir isso aí, ó. Uhum. Calma, tô longe. Tem um embaixo.
Ele, ele te matou? Como? Achei que você ia abrir pelo outro lado. Caiu aí. Boca, só fala, cara. Pode começar aí. Tampa 1. Rodeio. Matei. Desceu dois lutos. Subi. Dropa bom, um cai e o outro fica. Vai, só dá pra mim. Não, plantei pra vocês. Ganha amarelo, Space. Ganha amarelo o casa aí. Ou... Luto. Tô com você. Vou ganhar a casa. Tá... Costa, ah, não. Ele veio pelo fora, mano. Cat é meu. Mais um. Boa! Nossa, ele errou todos os tiros em você, graças a Deus. Eu só corri. Não, não, não. Faz assim, ó. Eu vou precisar dessa soga aí. Quebra a smoke da rampa pra mim. Pra eu cravar ali no fundão. Ah. O João Zólio e o Ceia drop smoke pra mim aqui, por favor. Eu não tenho. João Zólio e o Ceia. Valeu, os dois aí. Fica no dropa pixel ali pra... Estourando, eu já pego o pixel. Ó, faz. Calma. Acabando essa molotov, você quebra. Passa no shift aqui, ó. Joga no shift. Faz. Vai. Passou. Ah, mano. Doente, velho. Porto, mais um terra. Berruxo, eu tô indo fora com vocês. Pera, vamos passar a garagem aqui, ó. Né? É, boa, tem um rampa, com certeza. Outros dois não sabem. Pode ter secret? Dentro da smoke. Nossa. Ai, mano, esses caras... Que isso? Da garagem, mano. Tava elemento. Direita da garagem? Aonde? Mata as coisas, secret, da secret. Matou. Ah, tá. Esse tá mutado. Space, para a mira aí. Para a mira costas, tá? Eu acho que eu ouvi tudo. Passar com você, pega minha AWP aqui, deixa eu jogar de AK. Vou pegar C4, tá? Tá. Da terra. Pega C4, Cat? E eu abro aqui? Não, vamos aqui mesmo. Você abre na frente, eu... Esse cara deve estar muito pertinho. Olha a direita aí, olha o duto falso. Duto normal. Onde? Traz bom. Tem um embaixo. Rampa esse, tá X1. X1, tava rampa. Te amo. Vamos, Cezinha. Passou. Que é louco. 190, mano. Passou para o cheater pra trás. Cravei 99. Mas cravei sem querer, né? Não tem nada a ver. E é GG, easy, abraço. Moleque, sai no pinote. Esses bonecos sem braço, na posição de bot. MNE é rap god, CSR é tap god. Maluco, é patente alta e nem precisa de bigode. Então, strafa, banga, ruxa, mata. Puxa uma jiggle e dá um giro na...